Criei o meu canal que vocês tanto pediram. É o primeiro link da descrição. Eu duvido vocês se inscreverem no meu canal antes de chegar a 5 mil inscritos. Eu duvido, só os melhores e maiores vão conseguir antes dos 5 mil inscritos. E também, depois de 5 mil inscritos, também são os maiores e melhores. E depois dos 10 também. Então é isso, gente, também deixa seu gostei aí, porque o vídeo tá incrível, eu aprendi a voar hoje, como vocês podem ver. Então é isso, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Se tiver com mais de 15 mil inscritos, amanhã tem vídeo, tá? Vídeo mesmo de Minecraft. Então é isso, bora pro vídeo. Hoje eu tô muito feliz, muito feliz. Nossa, olha aqui, Luizinho, eu comprei os bonecos raros do Sonic, olha só. Olha esse aqui, e olha o Tails, e também olha o Super Sonic, são todos muito incríveis. Uhul, que super incrível, e nossa, me dá um pra eu brincar, só um, por favor. Mas você não vai quebrar, né, porque esses bonecos são muito incríveis, e super raros também, você não vai quebrar mesmo, né? Não, e eu prometo, eu vou cuidar dele como se fosse minha vida. Me dá. Tá bom, então você quer o Sonic, né? Esse Sonic, olha que coisa mais linda. Tá, ó, eu vou te dar, mas muito cuidado, como eu disse, ele é super raro. Uhul, agora eu tenho um boneco do Sonic. Obrigado, I. Vizinhos, eu tenho o Sonic, eu tenho o boneco do Sonic. Uhul, eu tenho. Eita, que grita aí é essa? Uzinho? O que que ele tá fazendo no meio da rua? Uizinho! O que que você tá fazendo? Feitinho, eu preciso te mostrar isso. Olha que incrível, eu tenho um boneco do Sonic super raro. Você tem noção disso? Eu tô muito feliz, muito mesmo. Nossa, nossa, o Sonic super raro. Caraca, não acredito. Uhul, a gente tem que dar um super nome pra ele. Já sei um nome pra ele. A Jubilante Super Mega Incrível. Ô, Luizinho, mas eu acho que esse nome não é meio grande, você não acha, não? Vai ser meio difícil de falar. Nossa, é verdade, né? Meio grande. Feitinho, então deixa eu pensar. Não consigo pensar em mais nada, eu tô muito feliz. Eu não consigo nem pensar direito. Eu já sei um super nome fantástico. E se fosse Soniczinho? Nossa, você é um gênio, Fentinho. Esse nome é muito bom. Gostei. Então, a partir de hoje, você se chama Sonicinho. Então, vamos perguntar a nosso super boneco o que nós vamos fazer hoje. Falha. Eu tô muito ansioso. Quero muito fazer uma coisa divertida e fantástica hoje. Falha. Opa, espera, Fentinho. Ele tá falhando. Oh, meu Deus, será que eu consigo fazer isso, Soniczinho? O que, Uizinho? Eu não ouvi ele falhando. Ele sabe falhar? Eu não acredito. Você não sabe o meu poder especial? O mais incrível de todos. O quê? Você tem um superpoder? Você nunca me contou, e olha que a gente se conhece faz muito tempo. Sim, eu tenho, você que nunca percebeu. Eu posso ler a mente dos brinquedos e dos animais e de tudo, da parede, de tudo. Eu juro. Ah, meu Deus do céu. Lá vem o Izinho com essas loucuras de novo. Tá, Uizinho, o que que o Soniczinho falhou, hein? Que eu tenho uma missão, aprender a voar e fazer uma asa incrível pra conseguir voar no céu. Mas como que vai fazer isso? Você nem ao menos tem as peninhas pra fazer as grandes, fabulosas asas. Tenho sim, vou lá falar com ele pra ver o que ele acha. Certeza que ele vai gostar muito. Uizinho, você tem certeza? E se ele ficar bravo por ser perigoso ficar voando pelos ares? Não, lógico que não. Hoje ele tá feliz e o I tá diferente. Ele tá muito legal. Muito mesmo. Vou lá, Fentinho. Ah, beleza, vai lá. Vou estar esperando aqui, ó, nesse lugar. Fui.
Ai, ai, que divertido. Vou fazer uma super asa pra eu voar. Nem acredito. Aqui as penas de asa mais incríveis do mundo. Nossa, o Wii podia fazer uma também, né? Caraca, essas casas do mundo dos humanos é muito grande. Eu queria ter uma casa daqui do mundo real também. Seria muito legal. Será que um dia o Wii compra uma pra mim? Ele podia comprar, né? Eu merecia. Eu tô fazendo pouca bagunça agora. E eu nem botei fogo na casa dele. Será que ele tá em casa? Wii! Wii! Você saiu, Wii? Eu vou dar um susto muito grande no Wiizinho agora! Ele vai chegar e disparar o coração! Ai, ele tá ali! Wii, eu tô com uma ideia muito legal! Você saiu? Bum! Ai, meu Deus, que susto! Ai, meu coração, Wii, quase morri de coração! Nossa senhora, você tá demais hoje, hein? Hein, Wii, deixa eu falar, eu tô com uma ideia muito incrível mesmo! Você vai gostar muito! Como assim, Wiizinho? Quando você fala essas coisas dá um pouquinho de medo! Mas hoje eu quero me divertir, eu até que gosto das suas ideias às vezes! Hoje eu tô tão feliz que eu vou até fazer a dancinha do remeleco! Uhul! Dancinha do remeleco! Vai, vai, vai! Então, Wiizinho, qual que é a sua ideia super mega incrível? Wii, então, deixa eu falar. Eu tava falando com o Soniquinho e ele me deu uma ideia demais. Eu vou fazer uma mega asa pra voar aqui. O que você acha? Caraca, mas como que você vai fazer uma asa super mega incrível igual você falou? Tem como? Sim, eu quero que você veja. Eu já estou preparado. Tá bom, Wiizinho, vai. Eu tô muito ansioso. Gente, o Wiizinho tá criando uma asa super incrível. Então deixa muito gostei no vídeo, mas muito gostei. Porque isso vai ser demais. E mais uma coisa, se inscreve no canal do Wiizinho, porque o Wiizinho é o melhor. Vai, vai, vai. Fala comigo, Soniczinho. Vai, vou usar meu poder da mente. Poder da mente. Fala comigo. Porque você só fala com o Wiizinho. Eu gosto muito de você também. Ei, ai meu Deus do céu. Quem que é aquele? Ah, será que é o Fenton? Pronto, Wii, aqui com essa mesa de trabalho super incrível, eu vou conseguir criar a minha asa. Você tá preparado também? Tô preparado, vai, mostra o Wiizinho. Ai, meu Deus, será que ele fez uma asa preta ou uma branca? Uma rosa ou uma vermelha? Ai, que cor será que ele fez? Pronto, fiz. Tá preparado pra ver, Wii? Tá muito incrível a asa. Mostra, Wiizinho, eu vou morrer do coração. Eu tô muito ansioso. Tá, eu vou mostrar, hein. Tá preparado? Eu tô com ela, pronto pra mostrar, hein. Ah, mostra, Wiizinho, mostra, por favor. Nem, mostra. Tá bom, então, agora é com vocês. Mostra, mostra. A asa mais incrível de toda. Nossa, que incrível. Caraca, Wiizinho, eu quero, eu quero. Eu quero uma também, eu quero aprender. Agora eu posso voar, e olha só como eu tô voando. Eu não consigo voar batendo o braço, Wiizinho. Como que faz? Eu quero voar. Vai, Wii, você consegue, eu acredito em você. Não vai, Wiizinho, eu desisto. Não desisto, não, porque eu sou persistente. Então eu vou tirar os tênis, que agora eu vou mostrar pra você que eu consigo voar. Presta atenção, agora vai. Voa, voa. Agora a última tentativa. No joelho. Nossa, foi por pouco. Eu acho que se tentar mais vezes você consegue, Wii. Pode deixar, Wiizinho. Eu vou ficar tentando até amanhã. Ai, eu vou voar, eu vou. Agora vou lá pra mostrar pro Fentinho. Já volto. Ele não viu ainda minha asa. Tá, Wiizinho, vai lá. Enquanto isso, eu vou tentar virar o maior e o primeiro humano voador desse mundo. Tô indo. Tô voando, nem acredito, olha isso. Ai, meu Deus, que incrível. Quem é aquele? É o Fenton? Tô chegando. Fenton, você chegou. Ai, meu Deus, Fentinho. Eu não acredito, você tá no nosso mundo. Ai, que emoção, acho que eu vou chorar. Ai, eu também, Fenton. Eu tô muito emocionado. Opa, cheguei, chegando.
Fetron, finalmente você voltou de viagem. Sim, a gente tava muito ansioso pra você vir logo. Caraca, não acredito, não acredito, não acredito, não acredito. Hoje é o dia mais feliz e maravilhoso da minha vida. Ai, o meu também, eu vou até virar um mortal de felicidade. Ai, que legal. Nossa, como que ele fez isso? Fenton, você luta karatê? Nossa, com certeza que ele luta, Uizinho. Você viu que negócio estranho? É incrível. Não, gente, mas eu sei virar mortal. Mas pera, pera, deixa eu falar uma coisa muito importante. Mas pra todo mundo que tá assistindo, pessoal, eu vou começar a trazer vida real. Vai ser muito incrível. Uhul, vai ter eu nos seus vídeos também. Ah, eu também. E eu também. Nossa, Uizinho, que asa incrível! Eu quero ter uma! Agora vamos brincar, eu tava com muita saudade! Até a próxima, gente!